Conselho Municipal de Chimoio, na província de Manica, está a desenvolver várias atividades e iniciativas visando garantir uma melhor qualidade de vida para os munícipes, tal como é o lema da governação do edil João Ferreira. Porque para a satisfação das necessidades públicas é importante garantir uma interação e participação ativa dos cidadãos, o Conselho Municipal de Chimoio introduziu um conjunto de sistemas integrados denominado Chimoio Cidade Inteligente. Limita-se a interação entre as pessoas e, com base nesse sistema, tudo funciona normalmente, de forma segura. O desenvolvimento das aplicações e sistemas interativos está baseado no uso das tecnologias de informação e comunicação para garantir informação de utilidade pública municipal, denúncias em tempo real, fiscalização eletrónica, disponibilização de estatísticas urbanas, gestão tributária e documental, planificação participativa, monitoria e avaliação participativa, segurança pública autárquica, mobilidade, entre outros serviços essenciais. Por exemplo, na gestão documental, através do sistema, o munícipe pode submeter pedidos para o Conselho Municipal e acompanhar o andamento do seu expediente, desde os pareceres dos vários setores, o despacho final, até a disponibilização do serviço, sem qualquer contacto físico com funcionários ou edifício municipal. E daqui vou submeter este meu pedido. Neste exato momento que eu submeto, o sistema vai atribuir-me o número de protocolo. Para o efeito, basta aceder através da internet ao endereço www.e-stm.co.mz, efetuar o cadastro, aceitar os termos e condições, inserir o número de cadastro a que é atribuído, a senha e pronto a interagir com a edilidade. Eu tenho acesso a minha informação. Primeiro, sobre os meus dados pessoais. Segundo, em relação à minha situação tributária, o que eu tenho que pagar, o que eu já paguei, os prazos de pagamento, o tipo de imposto ou taxa e o valor. E daqui eu posso efetuar o pagamento. Mas também tem informação sobre o cadastro. Posso cadastrar um terreno novo, um imóvel novo. Outra vantagem do uso do sistema é que o cidadão não tem hora nem dias para submeter seus pedidos ou denúncias ao Conselho Municipal, que também pode responder a qualquer altura do dia ou da noite e a partir de qualquer local. Logo consigo ver que o município de NIC 991940, cujo número de protocolo é 22.0017, solicitou um DUATI. Neste caso, vamos supor que o setor que recebeu levou isso à avaliação de urbanização. Existe um terreno disponível para ser feito. Então, vou colocar aqui. Existe um terreno disponível de 1.600 metros quadrados. Já tem um parceiro técnico e agora vai-se dar um despacho. Neste caso, com base no parceiro técnico, é possível diferir-se. O munícipe, neste momento que o processo vai seguindo, no seu telefone, ele pode consultar e saber qual é o passo em que se encontra agora o documento. Se deu o parceiro técnico, se já foi diferido. Depois de o documento ser diferido, o que resta é a atribuição do DUATI. Com base no número do protocolo que ele colocou, vai ter a informação do Estado. Neste caso, vem aqui, resultado de pesquisa, neste caso, a pesquisa do DUATI, que solicitou, e aqui vem que o ponto de situação é DUATI atribuído. Neste caso, a atribuição do DUATI. A outra vantagem também é que esse DUATI, depois de ser emitido, foi anexado ao sistema, o munícipe pode baixar, imprimir ou mesmo deixar no sistema. Daqui 10, 15, 20 anos pode entrar no sistema,
dá essa grande vantagem. A outra vantagem é a possibilidade de os técnicos, os vereadores e outros dirigentes possam dar os despachos sem ter que estar nos gabinetes no município. Porque, tendo em conta que a formação da solução dos munícipes está no sistema, mesmo no fim de semana, em casa, é possível entrar no sistema e verificar todos os pedidos e dar o seu despacho. E o munícipe vai receber, em tempo real, a resposta do despacho que deu. Através do Chimoio Cidade Inteligente, o munícipe pode acompanhar os planos de atividades do Conselho Municipal, bem como o seu grau de execução por setores de trabalho. O munícipe entra na página e vai na opção de monitoria e avaliação. Ele escolhe variação por variação e ele verifica o que a variação anunciou ter feito, e daqui ele pode ter mais detalhes sobre qual era o objetivo dessa atividade, a localização, o grau de cumprimento e a imagem ilustrativa sobre a realização da mesma atividade. Significa que o munícipe, em tempo real, ele sabe o que o município vai fazer, onde, quando, o que o município já fez e o que anda está por fazer. Por exemplo, aqui temos proceder o levantamento de ruas sem nome na ordem para os devidos procedimentos técnicos administrativos. Significa que já sabemos que essa atividade aqui tem no máximo 120 dias. Quer dizer, se este setor não realizar essa atividade dentro desse período, o sistema vai considerar como não ter sido feita e vai trancar. Ao nível do Conselho Municipal, o mesmo sistema permite ao Presidente uma avaliação mais rigorosa dos técnicos e dirigentes intermédios, com base no grau do cumprimento das atividades e o nível de resposta aos cidadãos. Há casos em que um certo setor pode anunciar ter realizado uma atividade, mas que na verdade aquela atividade não foi realizada. Aqui o administrador tem a possibilidade de colocar a sua avaliação anulando uma suposta resposta de um cumprimento que não é real. E o sistema automaticamente vai anular. Em termos de mobilidade e fiscalização, a plataforma permite uma melhor gestão dos transportes semicoletivos urbanos, quer pela edilidade, quer pelos munícipes. Não será necessário termos sempre, em todo momento, um fiscal na estrada. Eu posso ver um carro, basta colocar a matrícula do carro no sistema e eu vou ter informação sobre as possíveis irregularidades que o carro pode ter. Se a questão de seguro não tem, não pagou o manifesto, por aí em diante. E através do sistema eu posso emitir uma multa de forma remota para o proprietário. Numa fase mais avançada, são instaladas câmaras de vigilância inteligentes, algumas das quais camufladas, o que poderá permitir o registro de imagens em alta definição do comportamento de automobilistas e outras situações que ocorrem na cidade. O passageiro, estando na paragem, ele tem informação sobre quantos transportes semicoletivos existem naquela rota, quantos estão por vir, que são esses que ele está à espera, e mais ou menos de que a quanto tempo ele poderá ter acesso a esses carros. Porque se por algum motivo há um transportador que estava naquela rota, mas fez um desvio de rota, ou fez um cortamento, eu posso saber, o sistema que olha, o carro se tinha como obrigação, de acordo com a licença que tem, passar por esse espaço, não passou, então isso ajuda. Se houve desvio de rota, houve um cortamento de rota, houve locais em que não devia parar, mas parou, ou tinha uma velocidade excessiva em alguns locais, então é possível imprimir o relatório da rota daquele transportador e emitir a multa de forma remota. O sistema permite igualmente que um munícipe em aflição por assalto, incêndio ou outra preocupação possa acionar a esquadra mais próxima e de forma automática ao comando distrital e provincial para uma intervenção em tempo recorde. Botões de pânico. Por exemplo, eu estou na minha residência, assumo que percebo que existe um malfeitor que entrou e eu preciso chamar a polícia, mas para isso eu tenho que fazer de forma em que ele não perceba que eu estou a chamar a polícia. Então eu posso acionar no botão de pânico e a esquadra
mais perto, vai tomar conhecimento de que a Casa X está a solicitar um auxílio e com base no cadastro que eu já tinha feito antigamente, ou anteriormente a esse processo, é possível a polícia vir à minha casa para garantir a segurança sem ter que demorar, sem ter que perguntar, parar, onde é a Casa de Francisco. A gestão dos resíduos sólidos também é melhorada com a introdução do sistema. Se o condutor estiver cheio, automaticamente vamos receber alerta que diz, olha, o condutor X está cheio e deve ser recolhido. Então, automaticamente, naquele momento, o carro, antes de logo, já sabe que vai no CDX porque o condutor está cheio, do que o que acontecia no passado, em que íamos no local para tirar o lixo, mas depois chegava-se lá, via que o condutor não está cheio, tem que passar por outro condutor. Então, isso levamos tempo, gastamos combustível, são meios. No que diz respeito à planificação participativa, o munícipe tem a possibilidade de propor ao Executivo Municipal algumas ações prioritárias para o seu bairro. E com base no telefone, sem necessidade de eu ter crédito, de ter megas, eu posso definir qual é a prioridade que eu assumo ser necessária no meu bairro. Porque isso é importante para o município direcionar os seus recursos. Em função da média das solicitações, o município facilmente vai saber como poder alocar os seus recursos. Entretanto, essa exigência do munícipe será condicionada pelo sistema ao cumprimento das obrigações de cidadania. O que vai acontecer é que o sistema vai rejeitar a possibilidade de eu exigir ao município enquanto eu estiver na condição de incumpridor. Vai ajudar a educar, sim, para que a nossa cidade desenvolva. É necessário que os munícipes contribuam. Se nós todos contribuirmos, haverá muita vantagem e haverá bons serviços. Porque numa fase experimental, o sistema deu bons resultados, o Conselho Municipal de Chimoio e seus parceiros dotaram a plataforma de outras valências, entre as quais a possibilidade do seu uso por outros municípios de Moçambique, o que deixa os cidadãos satisfeitos e expectantes. Resultou na redução de longas distâncias antes percorridas pelos munícipes para o acesso aos serviços municipais. Para além de distâncias longas percorridas, esta ação contribuiu igualmente para a redução de riscos de propagação da Covid-19. Temos expectativa aqui, se todos os munícipes passarão a usar, poderá se tornar um mecanismo mais eficiente em termos de interação. Porque, infelizmente, ainda temos desafio de tornar os munícipes a dominar o sistema e massificar o uso. Esse sistema está bem-vindo. É uma maneira de como facilitar-se em termos de outras situações que temos passado lá no bairro. Porque há certos momentos que nós que vivemos nas zonas urbanas somos obrigados a caminhar até ao local, chegando lá, tendo a resposta, às vezes em quando leva um tempo. Esta é mais uma atividade muito importante para o município de Chimoio. Então isto poderá trazer muito benefício no sentido de facilitar ao povo moçambicano, em particular na cidade de Chimoio, para que eles possam facilmente aderir aos serviços e às atividades municipais. E para isso vai também contribuir com que tenham melhor controle daquilo que estiver a acontecer a nível da cidade de Chimoio. No caso daqueles que tivessem objetivos como extorquir as pessoas em termos monetários e também aqueles que tivessem objetivos de fazer com que o Chimoio não possa desenvolver. O munícipe pode colocar sua denúncia em qualquer momento. Isso ajuda em termos de controle das denúncias. Porque quando eu apresento a minha denúncia no sistema, a denúncia fica registrada lá e o sistema atribui um número de denúncia. Em que, com base naquele número, é possível depois dar-se uma satisfação sobre o denunciante. Para apresentar publicamente a sua iniciativa, o Conselho Municipal de Chimoio organizou na província de Manica uma reunião em que estiveram presentes entidades públicas e privadas, por sinal, parceiras do projeto Chimoio Cidade Inteligente. O município de Chimoio, junto dos seus parceiros, assume que, com base nas iniciativas já experimentadas e dos seus parceiros, irá garantir o melhoramento da qualidade de vida dos munícipes,
para alcance da coesão social, eficiência da gestão pública, mobilidade e transporte, melhoramento dos níveis de participação da população nos processos de tomada de decisão na cidade, planeamento urbano, incentivo à inovação, economia local e demais propostas para o desenvolvimento económico. Não seria possível pensar-se na criação de cidades inteligentes sem se invocar as comunicações, o que nos apraz maravilharmos-nos por este convite de fazer parte dos parceiros da autarquia e assistir ao lançamento deste grande projeto denominado Chimoio Cidade Inteligente. Como organismo do Estado, acompanharemos e faremos o nosso papel para fazermos parte dos amigos deste projeto, garantir o alcance desta vontade municipal. Iremos impulsionar a expansão de internet banda larga para garantir a melhor conectividade, assim como já demos os nossos avanços na implementação de certos projetos que possam contribuir significativamente. A título de exemplo, financiamos a implementação do novo Código de Endereçamento Postal aqui na cidade de Chimoio, que vai dinamizar a identificação dos locais e de endereços de cada entidade e envio de correspondências. Implementamos projetos das praças digitais em diversos pontos da URB, que são locais estratégicos para incubação de negócios, pesquisa, conexão entre os munícipes, acesso à informação, pesquisa e inovação, desenvolvimento de aplicativos com recurso à internet banda larga, acessível e gratuita. Estas ações juntam-se à expansão da rede de telefonia móvel celular, entre outras ações, e são alguns dos exemplos claros do esforço empreendido pelo INCM, será e já é parceiro para a digitalização da cidade de Chimoio. Ao abraçar esta iniciativa, a Vodacom Business acredita que esforços conjuntos são fundamentais para apoiar o governo na oferta de um serviço público eficiente aos moçambicanos. E porque o mundo avança rapidamente para a transformação digital, juntamos-nos à Edilidade de Chimoio com o objetivo de transformar a urba na primeira cidade inteligente do país. As cidades inteligentes são aquelas que fazem uso otimizado dos seus recursos e integram tecnologias com o objetivo de proporcionar melhores serviços aos cidadãos. Uma iniciativa bem alinhada com um dos propósitos da Vodacom, que é conectar por um futuro melhor e ser um parceiro que contribui para sociedades mais digitalizadas. Com esta experiência, o município vai fazer uso das tecnologias IoT da Vodacom, a internet das coisas chamada, para garantir uma gestão sustentável e em tempo real de ativos e deste modo otimizar diversas operações nos diferentes serviços. São soluções que trazem enormes ganhos, mas também requerem algum investimento, daí esta união na busca de recursos financeiros para o alcance dos objetivos preconizados nesta iniciativa. Presidentes dos conselhos municipais de outras cidades e vilas do país, presentes na ocasião, apreciaram positivamente a iniciativa de Chimoio, dada a sua pertinência no mundo atual. É uma iniciativa super aprovada e nós concordamos com ela e precisamos, por exemplo, expandir mais para as outras cidades. Porque enquanto você tiver um nível de um índice de raptos muito elevado, isto afugenta o empresariado. Afugentando o empresariado significa que você ainda está a empurrar mais aquele mundo de cidadinos para o mundo de criminalidade. Então é preciso ser inteligente para conseguir diminuir esta toda ação e trazer os munícipes numa vida um pouco mais folgada. Este sistema poderá trazer ganho para a cidade, controlando a cidade, a mobilidade viária, também o controle de todo o sistema, lixo, encurtamento das vias, pelos chapeiros neste caso, a questão da segurança, onde há acidente, tudo será reportado através da colocação de câmaras de vigilância. Então, isso tudo para nós é um grande ganho, porque as nossas cidades estão a crescer e para controlar a cidade
polícia, seria necessário que cada polícia tenha uma pessoa para lhe controlar. Isso seria muito difícil. Queremos acolher essa iniciativa também. Vamos nos juntar a essas iniciativas para melhor servirmos os nossos munícipes. A cidade de Chimoio tem nos dado o exemplo de várias iniciativas desde 2019. E nós temos partilhado informações na área de desenvolvimento municipal, principalmente no uso das tecnologias. Chimoio já nos deu experiência, por exemplo, já inventou um sistema, chamaram de SISCAD, e nós aderimos na altura, e foram modificando vários sistemas para ver se podiam melhor servir os munícipes da sua cidade. E nós, até agora, temos estado a usar alguns serviços que também fomos dado como experiência através da cidade de Chimoio. E com esse novo projeto, penso que nós vamos atualizar, vamos fazer um update em relação ao uso de tecnologias. Como viram aqui, não há necessidade de grandes aparelhos para usarmos essas tecnologias. Eu penso que todo esse projeto é um projeto sustentável. É um projeto que permite que, com pequenas tecnologias, as nossas comunidades, os nossos municípios usem.